Olha que pele. Pode ir. Flipou, zumbi spawnou aqui. Borrou. Bugou. Megazord zumbi. Mas que diabo. Tô infectado. Nossa. Eu tô muito demônio aqui. Pega o bichinho, oh! Olha o bichinho, cara, tá ali, velho. What the fuck, mano? Ah, tu pegou, velho. Eu acho que eu não poder gravar o bagulho. Não. Holy damn. Não. Aham. Vou botar no Facebook, mãe, tá no Tite Caca. Vocês mataram o OP. Ih, eu matei. Eu, sorry. Nós salvamos o OP pra matar o OP. Não tem vida, entendeu? Did you see that, man? That was fucking voodoo. Not no living dead shit. I don't see any bite marks. You say this is Connor's work? Shit.